Não, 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 não
Que passarem por esta rua de Volcão e parados sempre com o vosso auxílio, sejam livres de toda a adversidade e consigam a realização dos seus... Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Conforme o senhor fez alusão ontem, e quero dizer e transmitir, quero também cumprimentar todos os presentes, bem-vindo a Lordelo e senhores ministros de Timor-Leste, uma grande afinidade para com Timor. Recordo-me, nos tempos de sofrimento do povo maubé, nesta terra, talvez das maiores do distrito do Porto. Temos neste momento, e sendo natural do Lordelo, Sr. Presidente da Câmara, e todo o trabalho que tem feito por Timor, nomeadamente a fábrica em Timor, e também temos dois técnicos a trabalhar, naturais desta terra, o Tony e o Serra, que são naturais de Lordelo. Daí toda esta afinidade. Vossa hospitalidade, eu fui o único timorense a avistar-me com a irmã Lúcia, no mosteiro em Coimbra. Ela hoje está no céu, a velar por nós, mas hoje vocês têm um beato em vida a velar por vocês, porque o Bispo Basílio disse que ia propor a beatificação do Presidente da Câmara de Paredes, pelo todo o apoio, o carinho que ele tem dedicado à Diocese de Bocau. Não sei se tenho muita credibilidade junto do Vaticano, mas o Bispo pediu o meu apoio para a canonização, beatificação. Não sei se Sua Santidade vê lá na minha carta a recomendar, ele faz o contrário. Não sei se é boa ideia. Uma vez mais, muito obrigado. Doutora, paisagem.
nós estarmos a tocar especialmente para si, mas para tão ilustre plateia também. Nós somos a Tuna Feminina da Faculdade de Letras da Universidade do Porto e existimos há quase 20 anos. Algumas de nós já entraram na Tuna há cerca de 14, 13 e por aí abaixo. Estamos aqui periodicamente porque gostamos muito disto. Esta música que acabaram de ouvir é um pequeno trecho que foi elaborado e composto pela Susana Alegria, a ruivinha da Tuna. E agora vamos tocar uma música muito mais conhecida. Vamos tocar o Fado da Amália, o Avemos de Iraciana, que vai ser interpretado pela Verona, assim se chama a nossa solista de serviço. Espero que gostem, que aproveitem, espero que o jantar esteja a ser agradável e que nós contribuímos para torná-lo ainda mais apetitoso. Thank you.
Esta senhora de Costa.